Salve, Smarts! Carai! First, first! Olha, deixa a câmera, deixa aqui mesmo. Aqui no meio. Não, aqui não dá. Tem que ser aqui, né? Eu mexi pra jogar ela e troca, agora eu não sei onde é que é o negócio. Triste. Parede de favela, a tchuca tchuca brotou. A gang brasou. Posso pegar minha cápsula do Prime? Oi. Ih, não, meu filho. Vamos ter que arrumar isso aqui. Próxima. Tira isso. Se pegar pro lado, não ligo. Eu deixo. Por que minha tela tá preta? Ai, meu Deus, eu já fiz merda. Salve da visão. Que? Ixi, Maria. Ixi, Maria. Que eu fiz agora, Deus? Como que eu vou arrumar isso aqui agora? Vou sniper. Pode da visão, pode. Só tem que arrumar isso aqui agora. E agora, Jesus? E agora? E agora? Ah, deu. Team Fight Tactics. Acorde de dança, PDL? Tô precisando. Agora ficou sem minha câmera. Acho que deu. Acho que deu. Tá difícil, velho. Eu mexi as coisas pra jogar eletroca. Agora eu não sei o que eu fiz, mano. A música tá muito alta. Que eu configurei pra deixar VOD agora. Só que daí eu mexi em todas as músicas. Todos os trecos de música. Um pouco. Tá. Banana. Deixa eu ver. Aqui. Continua alto. Ah, peraí que agora, né? Vamos ver se ela vai passar sozinha. Não, essa já foi, amigo. Próxima. Continua alto. É que essa aqui é baixa, né, velho? Ruim. Tá bom? É que essa música é meio baixa, né? Então sei lá. Sei lá se dá pra confiar. Vamos ver. O que
Ele tá faltando astral. Não vai dar pra começar de astral, não. Tá aparecendo meu. Static ou Shojin? Nossa, mas é que furor é muito forte, mano. Se eu guivar isso aqui, acho que vou me fuder depois. É, não vou. Não quero competir contra o cara. Militar, né? Militante. Cheguei, acho. Eu tô pela teoria, nego, eu tô pelo levante. Acho que Brahma é mais forte do que o Nasus. Boa noite, Kelly. Que horas são aí na sua cidade? São exatamente 19 horas e 51 minutos. E aí na tua cidade, Mauro? Não vou matar nem um boneco, pô. O cara tem três bonecos, dois. Pô, vamos, vai, Caicinha. Mais um? Ai, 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 mas uma ult era top, hein? 18,51? Você mora onde, meu querido? R$19,52 agora. Campo Grande. Oxi. Tô bem de localização pra mim. Era mesmo o fuso horário, pô. Tá, agora não tá baixa a música? Aumentar um pouquinho mais. Tá bom? Ah, então tá bom. Vou aumentar só pra mim, então. Ô louco, ganhamos, ganhamos. Gigantrolhos. Gigante. Eu vou ter que tentar ir pra drag, mano. Voo sombrio. Voo sombrio. Tá. Eu prefiro assim, ó. Quer saber? Foda-se. Foda-se, foda-se. Ih! Vai, minha caicinha. Cadê o Kino? Não vai fazer live hoje, não? Cara, ele foi dormir, era 2 da tarde, mais ou menos. Ficou fazendo live até meio-dia, pô. Deixa o menino descansar um pouco. Mas ele vai fazer live sim, depois, né? Quando ele acordar, no caso. Puta! Que ganhamos, acho. Ela vai ultar. Curou. Dale. É os guri. Amanhã ele tem a final do. Vai, vocês vão ter que me ajudar. Genshin? Genshin? Genshin Impact? Sei lá como é que fala. Genshin? Acho que é Genshin, né? Ah, eu queria essa gota, pô. Genshin, isso aí. Isso aí mesmo. Eu não sei porque eu chamo esse negócio de Genshin. Nem tem R ali, pô.
A de Kelly, ô louquinho meu! Louquinho meu! Estresse. É, mas de botar esse Siphon, né? Tirar esses dois. Assim não? Maior de parte da tia Kelly, final do Prolis. Acho que nem posso, mano. Acho que nem posso. Ai, eu tirei o bagulho da caixa, pô. Ai, trolei. Se matar, vai curar e ganhamos. Deixa ele. Ali. Ati. Sim. Ai, ai. Nove escamaluz, tiltou o dragão dele 3. Quem? Quem que ficou bravo? 16. Ai, eu tenho que fazer ti de novo. Ai, ai, ai. Ti. Oxi. Agora tô bem. Aquela partida que você fez dois dragão ouro tinha que ir pra YouTube. E se eu te falar que não tem como porque não tinha VOD na live? F. Quem viu, viu? Quem não viu, o pau sumiu. Cara, hoje fiz um Terra 3, você é louco? Nunca tinha feito o Drag 3. Eu fiz o Terra 3 e o Idas 3. Na mesma partida, pô. Giant, Giant. O que aconteceu antes do teste de Valentia ver duas coroas do estrategista e um Zéfiro? O dragão do tesouro? Que é teste de Valentia, meu Deus? Deve ser dragão do tesouro. Caralho, estamos on fire! Com essas merdas de boneco 1, pô. Já. Duas coroas do estrategista eu nunca tinha visto. Eu tinha visto uma coroa do estrategista e uns 40 de gold, mais ou menos. Já veio um com três luva-luva, tá ligado? Luva-luva, luva-luva, luva-luva. Depois do dragão do tesouro? Caralho, como assim, mano? What the fuck? Hello, TFT Kelly. Hello, tô bucha. Hello, tô trouxa. Ai, por que que eu botei? Puxa, leva aqui. Ai, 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 ali tem um. Ali tem um hangar. Ih, vai pular aqui igual, foda-se. Vai, minha filha, cura, cura. Eu confio na tua capacidade. Ah não, o cara deu swing já. Não, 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 não. Tranquilo, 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 tranquilo. Vai ter 37 caras competindo nessa comp, pô. Um, dois. Três. Três. Sabe as pedras? Sabe as pedras e os lobos? É um bichão igual eles. Só que vem depois do dragão do tesouro. Ai, papai. Se eu pegasse uma fome. Que outro augmente que seria bom, pô?
acho que vou pegar isso aqui, mano. Meu pai. Cozinho, hein? Ai, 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 para! Mas eu nunca tinha visto vir Fompo. Era aquele negócio que dá os três itens, né? Tô ligada. Nunca tinha visto. Louco, tá? Louco. Caralho, parça. Waves? Zeke. Ai, babai. Será que caímos no bait? Ninguém, ninguém. Não, não. Ô, moça. Acho que dá, tá? Acho que dá muito. Será pinto. Carado. Nossa, não vou matar nem um boneco, pô. Minha carta tem uma CGN3. Quem que faz CGN3, mano? Tá bom, vamos perder pra nós. É a prioridade. Meu Deus. Ai, ai, aqui, ó. Se pegar, pivotamos. Me solta, porra. Ai, ai, me solta. Pivots. Quero nem saber. Agora foda atrás dos bonecos, né? Ô, moça. Garota. Nossa. Vamos perder mais um round. Essa aqui é a nossa limiar. Só precisamos de duas GPCs. Bem simples assim, tá? Não precisa muita coisa. Bate a bunda forte, bate a bunda forte no Zeke. Ai, se saiu daqui, jogou muito, pô. Não, vida eu não preciso. Meu, capa pior ainda. Essa comp hoje, disputei ela com um cara e morri de Grave 1. Mas garanti o top 2. Então, se eu te falar que ninguém tá fazendo isso. A princípio, os caras estão tudo com a metade e outra comp. Quer ver, ó? Vou mandar a cal pra ti, ó. Vou sombrio. Esse cara, eu não sei o que ele tá fazendo. Cavalaria. Mirage. Jade? Jade também? Tá de preparação. Ah, esse cara vai pra comp. Astral, dragão, dragões. Vou sombrio. Esse aqui vai ser meu... meu counter. O Vini. Mas eu acho que tô mais forte, pô. Eu precisava só de duas GPCs. Daí o Tru tava forte. Eu tenho duas Serafinas já, que ele não tem cura.
Ai, mano. Não vai matar ninguém, pô. Esse aqui é o cara, né? O que que ele vai botar essa guinz? Pô, deve ser a preparação dele, pô. Eu vou vender. Assim. Pra estacar duas vezes o. Tô com grana, tá ligado? Eu prendi meu site, pô. Meu Deus, para de me dar vida, mano. Ai, papai. Posicionamento de milhões. Cadê os itens? Ah, não sumiu meus itens, pô. Aí é foda, hein, jogo. Ai, perdi muita vida nisso, pô. Meus itens sumiram. Isso é uma Pandora agora. Tá aqui, ó. Eu não vou. Será que eu pego saco e reforja? Olha, tá. Ai, calma, calma. Nossa, eu sou muito lerda, jogo. Cara, eu sou muito lerda. Calma. Agora vamos arrumar esse negócio. Meu Deus, estamos sem vida, pô. Eu gastei minhas vidas, mano. Vai tomar no cu. Eu não sabia o que fazer, pô. Se eu fosse um pouquinho mais rápido, eu tinha dado melhor isso aqui. Tem mais item aqui, velho. Calma, quem que falta? Quem que falta? Ah, o Hakan, pô. Tá, ZR3. Vai, meu filho. Caralho, velho, que difícil, mano. Que difícil, que difícil, que difícil, pô. Sem dizer que é foda, é, mano. E eu gastei minhas vidas. Vai tomar no cu. Nossa.
Putz, mas se eu pegasse a espátula. Ah, mano, eu vou pegar a espátula, foda-se. Eu vou fazer com isso aqui se eu não pegar? Eu teria que aguentar até o dragão do tesouro, daí lá eu pegava a Zeke. Só que vai ser foda. Vai ser foda. Uma serafine jogo. Difícil, tá? Ele fica muito lerdo, né? Puta merda. Tô. Tá, desse aqui a gente ganha, né? Que não fez tua cabeça, né? Que inferno. Foda-se, não posso mais gastar. Eu vendi o Yasuo, vendi a Soraka. Se eu tivesse. Nossa, o cara tem os bonecos 3. Ai, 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 minha limiar. Ah, mano, olha a vida dos bonecos, velho. Puta que pariu, Tuxê. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Grave spawn fofinho. Nossa, fudeu, mano. Eu vou precisar de uma Zeke e de uma GPC, velho. Fast 8, não, 7. Zeke, please. O GPC. Puta que pariu, velho. Vou tentar arriscar. Ai, Deus. Por quê? É tua filha aqui de novo. Vou pegar, foda-se. Vou jogar sem Zeke, mano. Se eu botar no dado nela, vai nela? Não. E agora? E agora fodeu! Agora fodeu! Segura na mão de Deus! Segura na mão de Deus! Né? Agora tá meio tarde, talvez, né? Ah, vou ter que botar a sedenta nele, pô. Fudeu também, GG, pô. Ah, mano. Aí é foda. Aí é foda, velho. Já começamos bem.
Ruxando sétima. Vamos, jogo. Tá com preguiça? Feste sétima. Triste, triste. Tá. Não vai funcionar, não? Que é isso, jogo? Que é isso? Que é isso? Bora jogar, chama aí. Não consigo, né, querido? Vou clicar aqui. Boa noite, caralho, cheguei. Boa noite, Juliana. Começou a noite de feste. Menos tudo os PDL que existia. Feste sétima. Eita, eita. Complicado essa vida. Toda live, mesma coisa. Começamos lá do fundo do poço. Vamos ver o Tuxi. Tuxi tá voando, Tuxi? Tá na mesma merda aqui, ó. Junta um pouco, perde tudo. Se a Juliana tivesse chegado antes, talvez a gente teria ganhado. Tô mestre, né? Eu também tô, pô. Então é uma coisa, a gente ruxa os PDL, perde tudo numa partida. Tá, né? Agora será diferente. Agora sim, pô. Mas eu tenho PDL, eu também tinha, até 10 segundos atrás. Relaxou, relaxou. Hoje é o rush. A gente sempre começa perdendo, ó. Quer ver, ó? A última live, quinto, sétimo, oitavo, quinto, sétimo. Aí começamos rush. Primeiro, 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 terceiro. Foda-se, perdemos tudo. F. Não fale por muito tempo que esses 30 PDL ali, eles caem em um top 6. Começamos perdendo e terminamos humilhados, mais ou menos. Perdi 76 PDL em oitava. Eu tava com 110. 76. A noite inteira jogando pra perder tudo em uma partida. Mas faz parte, né? A vida tem dessa. Um dia os humilhados serão exaltados. Lucas Bitt. Tenho que trabalhar, não tenho coragem de começar. Eu todo dia. Tenho que estudar, mas não tenho coragem de começar. Tenho que trabalhar, mas não tenho coragem de começar. Olha ali embaixo na Balt, mudou. Troquei, troquei. Fiz hoje uma Balt mais bonitinho. Já botei o Pix. Né? Que nós também é filha de Deus. Já que ficou me pedindo Pix. Vou ficar rica de Pix. O Kina com 944. E pro Challenger era 952. Perdeu 100 PDLs depois. Puta que pariu. Foi antes de noite isso, né? De madrugada. Eu não consegui dormir. Daí eu dava umas olhadinhas. Era melhor ele ter jogado, mas eu não ia jogar, pô. Vai que o bobo do cara que tava com 952 perdia, né? Meio difícil, mas vai que. Cadê meu boneco? Ah, tem que. Quero fazer Rengar, pô, mas não quero competir contra 37 cara, mano. Puxar um dedão do gorila aí. Peguei no. Nesse troço dele aqui, ó. No pau. Ui! Caiu, sumiu só pra mim? Ai, lá vai eu fazer merda. Que eu fiz agora, jogo? Ah! Eu tô ficando craque, eu tô ficando craque nisso, tá? Lotus adornada, mas Gumi funciona na Serafine? Puta que pariu, aí tu me pegou, Tuxi, mas acho que sim, né?
Porque a Lotus funciona. Quer dizer, Kelly, aquela. Aí tu me pegou, tu tem que pedir pouquinho, né? Só que Lotus não é bom naquela comp, pô. Pois parte, a menina se prepara. Nossa, a gente começou com o mesmo start de antes, pô. Isso aqui era um attack speed. Cadê o Obina? Dormindo. Vou lá acordar ele só pra pedir isso. Pra tomar uma bicuda na face. Estamos comitados já. Evita dog. Melhor, né? Melhor evitar a bicuda na face. Achei que você tava mestre. Matou? Ih, estamos comitados. Mas sou ruim. Olha os caras. Olá, Crinzinho. Fodido. Pega. Fazer uma loucura. Loucura no caldeirão. Pega. Começar primeiro pelos lagos. Oxi. Que é troll, na verdade, esse boneco. Melhor assim. Mas o problema do Ki, né, é levar patada mesmo. Falar bom dia, boa tarde não tem graça. É. Vai pensando assim, todo dia a mesma coisa. Ah, não dá pra botar na Nida, né? Essa corna não ulta, pô. Aí é foda. Aí jogamos só o que a gente sabe. É foda. TFTQL em ação. O jeito que estrica a derrota é estrica a derrota mesmo. Não tava querendo. Coloca no lugar desse malfight tongo. Nossa, mas aí tem uma forte, né? Olha os bonecos, mano. Nossa, o cara pegou 3 é demais. Só os bonecão. Tá fácil ser o TFT Kelly, todo game comitada. Vocês nem sabem o que eu vou fazer aqui, pô. Vocês nem sabem o que que eu vou fazer aqui. Que nós é o meta e dá risada do meta, tá? Vale. Matar um tá pago já. O que tu acha que eu vou fazer, ô Hadescary? Pensa. Braves de novo? Não, senhor. Só o crime. Pra 12 logo um, não também.
Pra ver que vocês não me conhecem mesmo. Então, né? Então, né? Consequente. Tá consciente. Chama tudo mala. Dinheiros. Sim, é melhor pro... Vamos, gente. Façam algo. Tá meio magra essa... Né? Composition. Tudo uns bonecos, pô. O pré-hangar, pô. Com emblema. Peguei pra farmar early game e daí... Leite a gente comita pro... Hangar. Nossa, não disse que eu vou ganhar isso aqui. Não, né? Chupou? Não, não chupou. Podia matar essa pedra. Não vai. Não vai. Coração tá congelado pela estupidez. Skarner, please. No. Votar Hangar. Exato. Parabéns, parabéns, Dobbs Café. Tá consciente. Não tem ninguém de Hangar, pô. Eu vi por causa dos augment. Ninguém pegou emblema de nada, tá ligado? E eu dei sorte que no primeiro roleta também não tinha espátula. Vou matar alguém aí, time. Só pelo menos um. Pra não passar muita vergonha. Lux. Vou te empurrando. Aqui. Aqui, minha filha, aqui? Oh! E o burra, man? Qual que é o melhor sacrifício para o Hangar? O melhor sacrifício para o Hangar? É. Handwing. Handwings. Ou item da insígnia. Aí é cavalaria. Handwings ou cavalaria? Handwing, você põe o sacrifício aqui e todo mundo em volta. Aí você coloca o Handwing e todo mundo pega o status e coisa aí o item, né? What the fuck? Como é que faz 3 Hangar 3? Morello do Swain? Tá aqui, ó. E essa aqui é a moça que vai no sacrifício. Orochi tá de Mercedes. Aí me explica como funciona o sacrifício da Comp Dark Flight. E aqui, né, depende do que tu quiser fazer, mas tem a comp do Hangar e tem a comp do Aphelios. A do Aphelios você faz com Zekes. Você coloca Zekes e daí troca em todos os ovos sombrios, você coloca um do lado do outro, que daí todo mundo ativa. Quanto mais você colocar, mais ativo vai ter do item. A do Hangar, você tem que botar um item que não pode ser feito. Tipo,
Como que eu vou falar que não pode ser feito? Caralho, eu achei que a gente ia matar mais boneco aqui, tá? E tem Dworne, não pode ser feito. Essas insígnias também não conta, tá ligado? Daí ele vira um outro item especial de voo sombrio. Que eu não lembro o nome agora. Depois a gente vê certo. E ele tem os status bem fodinhos, assim. Nossa, aí deitamos o cabelo, pô. Aí deixa os bonecos lá na frente. Quando eles morrem, passa status pro time. E esse é o sucesso, exatamente. Porque teu carry da comp é o Rengar e o Swain. O Rengar, principalmente, né? Então você vai deixar eles atrás. E tu coloca os Aphelios, as Reis, que são mais podres, mais papel, na frente, pra eles morrerem e passarem o status pros outros bonecos. Que daí eles ficam bolados de forte. Nossa, consumo quente sente muito gostoso, mano. Tubarão, te amo. A gente vai perder pra cá, isso eu acho. Te amo, Falcão. Te amo, LK. Nesse caso, você vai pôr o emblema de Laguna no sacrifício. Isso. O que eles ganham nesse caso? Eles vão ganhar o item especial, o item do voo sombrio. Ó. Aqui eu não posso pôr agora. Espera um pouco, eu já vou pivotar a comp, daí eu te mostro certinho. Que é o item principal da comp, onde o Rengar e o Swain são os carries. Pronto, troquei essa música meio troll. Acho que não precisa usar aqui, né? Ah, o par. Par não precisa mesmo. Putz. Isso aqui foi ruim. Ai, meu filho. Nossa, que vão apanhar muito, velho. Tá. Depois da roleta a gente vai. Precisa da armadura pra fazer a limiar pro Rengar e é isto. Aí eu vou botar a comp já. Aí, pronto. Daí agora a gente vai botar a comp já em ação. Dá pra reforjar isso aqui. Vou botar esse boneco aqui. Puta que pariu, velho. Esse aí tem uma merda pra compre. Eu já tenho Morello, tá ligado? Ai, não. Salve, Hugo. What's up, my bro?
Ah, eu acho que vamos perder, viu? Esse boneco aqui é doente da cabeça. Lelé da Cooks. Nossa, Smart, tu tava aqui? Tu lembra? Ah, vou upar de level, pô. Nossa, mano. Caralho, eu vou botar essa Sunfire aqui, foda-se. Arcanjo no Swain não é ruim, né? Não é ruim. Mas eu prefiro fazer ele mais tanque, velho. Ai, coitadinho desse EZ. Mais um? Ai, furrou, não! Puta que pariu! Aí é foda, aí é foda, aí é foda! Aí é foda, aí é foda! Podia vir uma saraquinha, né? Tadinho do EZ? Tadinho nada, velho. Me amassou, pô. Maldito furor, mano. Agora eu vou roletar, velho. Vai pegar o Swain. Depois do... malucão ali. Não dá 5 ult, né? Me conta, Hugo, como é que tá? Novidades em breve. Para os viewers da TFT Cat. Nossa, voltaram bem, pô. Total de 0 vezes. Por favor, please. Ai, papai. Agora vamos gastar tudo também, que eu sou dessas. Gasta tudo e tranca a loja. Deve ter que ali o nome da fera. Veio cedo, Swain. Veio, só zerei meu gold. Mas level 8, pô. É que vai. Vou precisar de uma real. Tá bom. Tá bom. Yeah, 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 what's up, what's up? Mais um? Agora a gente tem que botar ele, né, pô? Famoso TFT Kelly, roleta é tudo zero de gold e tranca a loja. Nossa, naturalzão, né? Eu não sei se com o Swain vou ficar mais forte, tá? Termina, me degrada. Eu acho que eu ganho de todo mundo. Tá sem corta-cura esse louco aqui, ó. Natural, mais um roupa de level. E eu não tenho dinheiro pra roletar. Vou ganhar, vou ganhar. E vou roletar. Escuta a cal, escuta a cal. Zaps. Quem me mandou o zaps? Minha mãe. Ixi! As copiazadas, elas copiazadas. Vamos, o time deles não tem mais dano, porra. Faz teu nome, ô Rengar. Vai, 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 piazada. Vai, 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 vai. Oh. Pronto, agora eu pé de level. Natural, natural.
Fudeu! Não tem mais boneco pra pôr? O TFT, o Kira tá fazendo as obrigações da casa? TFT, o Kira tá no 23º sono, pô. Que lira, pô. Põe esse boneco aqui pra morrer. Agora é um Graves. Eu acho que ficamos forte, pô. Salve! Salve, Matheus, galera! Só tem que fechar o Hangar 3 agora. Aí nós está gigantrolhos. E o Swain 2 de preferência, né? Também é bom. Vocês vão ficar aqui, né? Vocês não vão sair daqui. Não, tá de sacanagem com a minha cara. Mata essa daeja, pô! Não, cedo, pô. Matou cedo. Ai, ai, vai comer. Ô, louco, foi baitado. Aquela sua amiga. Gargolítica pro... pro ação aqui. Noite, Kelinha. Boa noite, Nabras. Aqui eu tenho que botar um Graves, pô. Pra lidar o canhoneiro e o Tempest. Só que eu só vou colocar depois que o malucão tiver 3, eu acho. Ou não. Não sei. Não entra, pô. Não entra. Por agora. Assim é melhor, ó. Gareivola. Tira dos caras que estão fazendo a comp. Foi inesquecível. Fica aqui mesmo. Eu tenho que fazer o Swain 2 agora. Aí tamo giga fix. Tô perdida por aí. Querendo aventura. Segunda a segunda. Se vier uma soraca, põe uma soraca. O lugar do Graves, eu acho. Pô, tá muito low, né? Na verdade, eu tenho que botar quando eu fizer o Hangar 3, né? Agora eu vou parar de roletar. Inside the live, um sonho. Bom. Aquele dia do pezinho eu tava com 9 de vida. Fechei a comp, estriquei. E pezinho soraca e voando. Ah, mas agora ele não ganha de mim. O boss vai trocar de lado, sabia? Vai pular lá igual. De pular, pula e sentar até acabar o fogo. Fica com força por cima do meu garoto. Fica com ontem eu e o Kina, a gente tava conversando. Imagina os caras que tem mais de, sei lá, 35 anos assistindo minha live, escutando essas músicas aí. Meu amigo. Ai, papai. Ai, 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 ai. Nossa. Eu quero ter de tanque, jogo. Tanque.